minha vida, ela não tem preço. Ela vale muito, minha vida importa muito. Eu não sei para o Estado brasileiro, porque a gente não sabe o que estão fazendo, né, com as vidas que se foram, que estão indo. Vivemos num país que as vidas parece que não tem um mínimo valor. Acredito que a minha vida para o Estado brasileiro não vale muito, não. Porque se de fato valesse, o Estado ele poderia muito bem proteger mais a minha vida, poderia proteger mais a vida da minha comunidade e do meu povo. Pelo contrário, o Estado ele age para que as nossas vidas fiquem cada vez mais expostas, cada vez mais vulneráveis. Um Estado que não regulariza o nosso território, e aí essa não regularização nos deixa numa situação de vulnerabilidade, de risco, pela luta que nós fazemos pelo nosso território. Então, assim, se a gente olhar a doença que tem no mundo hoje, causada pelo agrotóxico comprovadamente, e esse povo que está no poder não reconhece, é muito grande. Então, isso gera um dano muito grande. A gente observa que na nossa comunidade, tempos atrás, tinha muita doença, e hoje a nossa comunidade é uma das que usa menos veneno, e a gente percebe que de anos atrás para cá, o número de doenças caiu muito, muito, muito mesmo. E a gente sabe que era causado pelo agrotóxico, a gente sabe que é verdade. E a gente era usuário de veneno, a gente não vai mentir dizer que não era, nós era muito usuário de veneno, que é uma das comunidades que talvez tenha mais usado veneno no mundo. Só que quando eles vieram, o Espravei, já trazia uma alternativa da gente sair dos agrotóxicos e trabalhar com a agroecologia. Então, a gente experimentou, tanto que quando a gente iniciou, a gente nem trabalhava em toda a área. A gente não, tirou uma área para ver se de fato é verdade, se isso dá certo, se não dá. E deu certo e hoje, graças a Deus, a gente trabalha em toda a área. Toda a área nossa ela é trabalhada agroecologicamente, sem uso de veneno, sem uso de queimadas. Isso comprovadamente dá certo. O Estado brasileiro ele é o maior violador dos direitos humanos do povo tapeba, da minha comunidade. E o Estado brasileiro ele tem sido negligente e omisso nessa questão envolvendo a regularização do nosso território especialmente. Também tem sido omisso e negligente na implementação de políticas públicas que garantam maior dignidade para o nosso povo. Então, a dívida histórica que o Estado tem com os nossos povos são certamente ligadas principalmente à questão do nosso território e das condições de subsistência dos nossos povos dentro desse território. Então, a dívida ela é histórica, a dívida ela está longe de ser paga. Se a gente levar pelo trabalho que a gente já desenvolve aqui há 17 anos, trabalhando dentro dos conformes ambientais, a gente nunca foi reconhecido, nunca foi valorizado por esse lado. A gente trabalha em preservação da vida de todo ser humano, tanto da criação animal como de todos os seres humanos. A gente trabalha em preservação da vida e o Estado não valoriza essa questão. Nunca fomos vistos, nunca fomos reconhecidos por esse lado aí. Eu acho que a ausência do Estado é exatamente não ter técnico para fazer as capacitações, formar as famílias, trazer alternativa, porque existe alternativa, né? Existe alternativa. E era uma coisa simples do Estado fazer. Nem precisava tanto dinheiro, mas trazer técnico para fazer capacitações com as famílias, formar as famílias, mostrar para as famílias, assim como o Explá fez, trouxe a forma exata de a gente saber que a gente tinha que sair dali dos agrotóxicos e sair e dar certo, né? Em 92, o povo tapeba ele realizou a sua primeira retomada de parte do seu território.
Essa retomada ela exatamente é no lugar que nós estamos aqui na Lagoa do Estapeba, que por trás nós temos a Escolinha de Estapeba, temos a própria lagoa que nós éramos proibidos de entrar, terreiro sagrado de pau branco, área de plantio, casa de farinha, área de moradia, matas. Então representou muito para nós, ainda tem uma importância muito simbólica e política, a primeira retomada que o povo Estapeba realizou lá no ano de 1992. Nós já estamos num quarto estudo, quarto processo de demarcação do nosso território. O primeiro processo de demarcação, ele foi arquivado pela FUNAI, os argumentos eram totalmente sem sustentação. Os últimos dois processos foram anulados por decisões judiciais lá no Superior Tribunal de Justiça. E o atual processo de demarcação, ele encontra-se numa fase bem avançada, com portaria declaratória expedida pelo Ministério da Justiça, mas que por conta de uma decisão política do governo federal, do governo Bolsonaro, houve uma decisão de paralisação em todos os processos de demarcação de terras indígenas no Brasil, e o povo Tapeba está no meio desse imbróglio aí. Eu, como agente de saúde, eu vejo, né, porque todas as famílias são vidas importantes, porque se não fosse importante eu não estaria aqui trabalhando com elas há 30 anos, né? Mas para a sociedade, para os governantes, ainda precisa melhorar muito em termos de saúde, a educação. São famílias que precisam muito ainda que sejam amparadas, que são famílias que precisam, têm essa necessidade, né? Aí aqui na nossa comunidade tinha um uso muito alto de agrotóxicos. Hoje está menos, né? Não quer dizer que outras pessoas ainda não usam, mas tem pessoas que usam ainda. Mas, e graças a Deus, nós temos um conhecimento muito, muito bom que a gente conseguiu que isso diminuísse. Se tem esse uso muito alto de agrotóxicos, então vai impactar na saúde, né? Vai impactar na saúde daquelas pessoas que estão ali comendo aqui uma alimentação que está contaminada pelo agrotóxico. Né? As sementes transgênicas também, que também a gente não sabe onde é que possa também ser um alto índice de fazer mal à saúde, né? Tudo isso, acho que a gente adquiriu conhecimento, porque sempre eu costumo dizer uma coisa: conhecimento é poder. A gente acredita, né, que o conhecimento ancestral, o conhecimento passado pela minha mãe, pelo meu pai, pelos meus avós, pelos meus bisavós, tataravós, essa representatividade, né, de interligação. A gente coloca sempre a interligação porque não pode se falar de vida e não pode falar de um povo indígena sem falar com o território. Então é muito complicado a gente fazer toda essa explicação, né, para uma sociedade que não compreende essa ligação que nós temos com o território, com a biodiversidade. E muitas vezes até a universidade ela tem algumas tentativas de explicar o que nós chamamos de bem viver, né? Nós temos toda essa espiritualidade que não é palpável à mão de nós todos. Na verdade, a espiritualidade ela é complexa. E para entender ela, existe uma ciência. Nós temos a ciência, né? Nós sentimos a energia um dos outros, né? Nós sentimos a energia da terra, dos animais. E sem todo esse ciclo do território, os povos indígenas e uma sociedade, a gente não consegue viver. Teve muita resistência. As pessoas achavam até que a gente não era normal, né? Mas aí quando foi vendo as capacitações, e eu como trabalho diretamente com os agricultores, que isso para mim é um tipo de orgulho muito grande, porque eu trabalho, sou agente de saúde, então eu trabalho diretamente com aquelas famílias. Eu sei todo mundo quem é quem, né? Mas é uma coisa boa que veio para melhorar a nossa comunidade. E tem muitas pessoas que são conscientizadas hoje, né? Tem a questão dos consórcios agroecológicos, que são uma coisa muito importante, que outras pessoas vão vendo, outras pessoas já vão fazendo. Mesmo que não participem diretamente, mas estão fazendo
por fora, que a gente sabe que é uma coisa boa. Se você está deixando de usar uma coisa que lhe faz mal, que vai causar impacto na saúde, porque quando uma pessoa está doente, que ele vai para o hospital, ele está causando gasto, não está? Então seria muito mais fácil os governantes, não só o Estado federal como municipal, eu incluo todos, seria uma coisa voltada mais para a população, né? De ter uma campanha maior, um investimento maior, porque quando você tem mais condições de trabalhar, sem usar o agrotóxico, então seria uma vida mais saudável, seria, todo mundo ia ganhar com isso, né? As famílias, a população em si, em geral, e o meio ambiente, lógico, né? Nós temos um processo de... processo de procura, né, dos livros, os guardiões dos saberes do nosso povo, os livros vivos, né, os nossos tuxauas, as mulheres e os homens mais antigos, para contar a história, né, para contar sobre os rituais, para ensinar os rituais que eles guardam, né. E assim mesmo, quando um livro desse, né, é guardado, ou quando um tronco velho desse é tombado, os mais velhos morrem ou passam para outra dimensão, né, boa parte daquela ciência ela se perde. E como a gente consegue manter tudo isso, dar continuidade a tudo isso numa situação que nós estamos vivendo hoje, sem a demarcação do nosso território, né, com todo esse sistema capitalista que não é favorável à demarcação do território, e como a gente continua com esse processo de reprodução cultural, reprodução física do nosso povo. Esse local ele dá o nome do nosso povo, Itapeva ou Itapeava, que hoje na variação fonética é Tapeba, né? Onde se reuniram os quatro povos, os quatro clãs que formaram esse povo, Potiguara, Cariri, Tremembé e Jucá, né? Com um refúgio às guerras, né? E principalmente dá encontro à historiografia do próprio município de Caucaia, né? Se tem uma confusão sobre essa historiografia. Mas o nosso povo ele está presente aqui, os quatro povos, e hoje nós temos um nome só, né? Que é Tapeba. Comunidade é a questão da unidade de beneficiamento de higiene e processamento, né? A gente compra as sementes do próprio agricultor, das famílias, dos agricultores e agricultoras. Eu, como coordenador do grupo de jovens da unidade de beneficiamento, a gente pode estar dentro das reuniões da associação, ver o que é que tem de potência dentro da própria comunidade, que tem o algodão agroecológico, tem várias outras atividades que a gente desenvolve dentro da própria nossa comunidade, que podem estar gerando renda, que é a questão também da meliponicultura, do acesso ao jovem no campo também, de a gente estar dentro também de uma escola família agrícola também, desenvolvendo uma atividade que possa melhorar a renda, melhorar a comunidade também, enfim, informações, trazer conhecimento para dentro da comunidade. Assim, a gente pretende resistir buscando cada vez mais informações, né? Conhecimento, que a gente, quando a gente tem conhecimento, a gente tem tudo, né? Praticar o que a gente já está praticando, que sempre a gente praticou agricultura desde 2004, até os dias atuais a gente está praticando. Continuar fazendo as informações necessárias dentro da comunidade, levar os debates dentro das reuniões da associação, levar informações para aqueles que estão desinformados e combater assim, a questão do agrotóxico dentro da comunidade, combater firme e forte e mostrar que a agroecologia é importante, que defender a questão da agroecologia é importante e dizer não aos agrotóxicos e a não aos transgênicos dentro da comunidade é importante. A gente trabalha com a questão dos artesanatos e também
em questão da agricultura, né? Que a gente também tem a nossa área de plantio, onde a gente planta macaxeira, milho, batata, mandioca, feijão. Tudo isso a gente planta na nossa área de plantio, certo? Eu e o meu esposo, a gente trabalha, né, na área de plantio. Ali a gente tem o nosso espaçozinho. Aí a gente planta, certo? Quando a gente começou, o meu avô, que deu uma sementezinha de feijão, de milho. Essa é a questão do plantar e replantar. Porque ele plantou, colheu, guardou, para o próximo ano a gente poder plantar novamente. Aí, em questão de venenos, a gente não usa, certo? A gente não usa de maneira alguma. E também muito cuidado com a questão dos desmatamentos, em questão do fogo, né? Que a gente também não bota fogo, a gente só capina por ali, aí mistura os matos com as areias, porque já serve de adubo, né? A gente não tira os matos lá. Então, a gente tem todo o cuidado. Então, na prática, tanto o PL 490 como esse processo que está sendo julgado no Supremo Tribunal Federal, caso a teoria do marco temporal passe, legalizaria todo o histórico de violência cometida contra os nossos povos, legalizaria o esbulho, a grilagem, a especulação imobiliária. De algum modo, é uma tese que abriria um precedente muito grande, porque todos os crimes cometidos contra os nossos povos, crime de genocídio, de etnocídio, estaria sendo enterrado com essa teoria do marco temporal. O que nós esperamos é que, de fato, o Supremo Tribunal Federal, e nós reconhecemos na Suprema Corte uma possibilidade real da manutenção dos direitos territoriais, que foi exatamente consagrado pela nossa Constituição da República. O STF, como guardião da Constituição, não pode se curvar aos interesses políticos, à pressão do setor do agronegócio e da mineração no nosso país. Nós dizemos demarcação já, marco temporal não, porque a luta pela mãe terra é a mãe de todas as lutas.